E agora eu quero falar sobre um novo apoiador que está chegando aí no TV Cabreúva Notícias. Para que a gente consiga levar essas informações até a sua casa, nós precisamos contar com esses apoiadores. E aqui está entrando hoje o Tendas Cabreúva. Você vai conhecer agora. Ronaldo Caracciolo traz aí as informações. Olha só a novidade que o time da TV Cabreúva está trazendo para patrocinar o telejornal da cidade de Cabreúva. Tendas Cabreúva. Esse é o Tobias Júnior, empreendedor aqui da cidade de Cabreúva, que está trazendo uma novidade. Esse tipo de tenda que pode ser montada em até meio período em qualquer lugar da região, né, Tobias? Corretamente, meio período essa tenda que é de 8 por 8, que é a maior que a gente tem no momento. As tendas menores a gente consegue montar em algumas horas. E o Tobias estava me falando que ele não vai perder negócio, ele vai levar esse tipo de tenda aqui, que são tendas com lona anti-chamas, proteção UV, todo um sistema modular que pode ser montado muito rápido e é material de qualidade com preço bom. Você não vai perder negócio, né? Jamais, pelo contrário, a gente veio aqui para a região de Cabreúva para oferecer qualidade e rapidez, né? E que o cliente seja o principal aliado, é que ele fique satisfeito com o nosso serviço. Vocês podem ver nas imagens aí, tem fechamento de água, de vento, muito bem travado. Você vê que ela tem os tirantes, as catracas, ela é toda modular, tem um sistema aí de segurança que você pode confiar. Então, se você está querendo uma lona para um evento, uma tenda personalizada, fala com o pessoal da Tenda Cabreúva que o Tobias não vai perder negócio. Volto com vocês aí, diretamente dos estúdios, para o primeiro telejornal da cidade, Cabreúva. Tendas Cabreúva.